ele construiu a casa na cidade, fez ela todinha. Aí eu fui morar em terra e ele foi viajar sozinho no barco. Ele viajava para Manaus, para vários cantos, eu ficava sozinha, eu achava muito ruim. Pra beira do riacho, oh, uma trouxa na cabeça, oh, é a mulher lavandeira, trabalha a semana inteira pra poder ganhar a vida. Um sol quente na cabeça, oh, e os pés na água fria, oh, pra ganhar a micharia, lava roupa todo dia, se respira e não se queixa. De novo. A minha mãe, muitos que moravam para aí, que não sabiam, nunca foram na cidade, não sabiam nem o que era dinheiro. Meu marido cortava seringa. Ele saía de madrugada, eu tinha que me levantar de madrugada para fazer o café, para ele tomar, para poder ir, né? Eu me levantava 2 horas da manhã, fazer o café para ele cortar a seringa para me sustentar mais os meus filhos, né? O papai dizia que mulher era para trabalhar em casa e o homem para trabalhar no trabalho de fora. Mas e aí depois que eu casei com 19 anos. Aí depois que eu casei, comecei a ajudar o meu marido. Comecei a ajudar a minha mãe em casa, praticamente quando eu comecei já a me entender de gente, tipo 5, 6 anos. Uma casa, tinha que dar banho em criança, tinha que fazer criança dormir e tudo, quando a mamãe chegasse, tinha que estar tudo perfeito, senão quando chegasse apanhava. Estava ajudando minha família, mas estava triste porque o meu sonho estava morrendo por motivo de querer cuidar da família. Eu estava me afastando porque família é isso. No momento ruim, todo mundo tem que se juntar. Não, ela não pode ficar no sol. Tem que secar na sombra. Tem que ser na sombra. E secar aí, na sombra. Secar na sombra. Quantos dias? Quando vocês tirar ela e colocar de molho, aí no outro dia vocês podem trocar água novamente. E aí quando vocês verem que ela não tá mais fedendo. E outra diferente. É outra diferente. Primeira vez que eu me sentei num banco de escola, eu tinha 17 anos. Dentro de casa, isolado, vivendo dentro da floresta, a gente é um pouco de tudo. Escolhi um homem que me desse conta de mim, né? Porque meu pai, ele dava conta, né? Então, eu sempre dizia, eu quero um marido para mim, que ele dê conta de mim, né? Com 16 anos, nós conhecemos, aí casamos. Aí veio para cá só filho. Estamos com 49 anos de casado, nunca se separemos. Os 20 filhos, tudo foi eu com ele. Por aqui. Estou fazendo um bom baixo, né? Segura esse lado. Só um pouquinho.
E a parteira saía, eu ia desenrolar ele todinho para me ver se ele estava um menino completo, né? Não tinha um aleijo. No hospital qualquer coisa vai para a faquinha ali, né? Corta para ser uma ajuda. E aqui na comunidade não é não, aqui é no dedo mesmo. O médico fala o que pode. Corta. Mas que não é a coisa certa. Eu não acho certo. Uma menina de 12 a 13 anos ser cortada para tirar o primeiro filho. Mas é o jeito do médico fazer isso. Confiava nela, primeiramente em Deus e depois nela. Se ela tivesse do meu lado, para mim tudo estava normal, nada ia acontecer. A minha bisavó era parteira fina. Aí ela, antes de morrer, entregou para minha avó verdadeira. Aí da minha avó ela já entregou para minha mãe. A minha mãe foi que já me ensinou. Ela me levava. Minha filha, vamos embora assistir com mulher fulana para você ficar vendo como é, para você aprender. Aí eu tinha que ir mais ela, fazer companhia. O pessoal dizia assim, ah, passou da hora de nascer. A criança não passa da hora de nascer. Porque a criança só nasce na hora que ele foi gerado. Enquanto não chega a hora que ele foi gerado, ele não nasce. Eu tive uma sozinha, aquela Vana. Sozinha, sozinha. Aí eu mesmo cortei o umbigo dela. Ajeitei, me ajeitei, pus ela na rede. Quando o Luci chegou com a parceira, a criança estava na rede. Eu tive 7 filhos, mas só tenho 4 vivos comigo. Porque adoeciu antes de fazer ano, quando aparecia assim, uma doença que queimava a pele da criança todinha. A gente caçava rezador, mas não tinha cura. Eu tinha uma irmã, ela foi embora pequena, de casa. Estava com mais de 20 anos que ela tinha ido embora. Aí um dia ela apareceu, veio pegar a minha mãe. Aí eu tanto viver isolada, eu falava de eu sair assim, eu ficava com medo, né? Aí a minha mãe se arrumou tudo para ir embora com meus irmãos. Aí eu dizia que eu não ia ficar. Porque eu tinha medo de ir. Ah, eu vou sair por aí, vou me matar, não sei o quê. Aí no dia anterior que era dela sair, eu peguei e fugi. Saí de casa. Bem novinha, tinha 16 anos. Pra não ir com ela. Aí logo eu engravidei, tive 2 filhos. Tem menina aqui que se ajunta com 14, 15 anos ainda. Que era coisa do passado, que não é para acontecer mais hoje, né? Hoje eles têm toda a liberdade do mundo para dizer, eu vou estudar, se não tiver mais estudo na comunidade, eu vou estudar lá na cidade. Não, prefere o primeiro jovem que se batiza, já se ajunta, já casa. De uma senhora ali, que ela, agora que ela tem, acho que agora ela fez 17 ou 18 anos, já é mãe de 6 filhos. Eu não conheci. A mamãe ficou com os filhos, aí deu tudinho pro pessoal. Aí eu fui morar mais com o pessoal, me judiava muito. Aí depois que eu cresci, eu me ajuntei com um homem.
Aí foi pior. Passava uma crise horrível. Eu cortava a seringa, eu pescava. Eu fazia farinha sozinha. Ali para roçado só. Sei que a minha vida era triste. Nós pensávamos que a nossa lei, os nossos direitos, era o que o marido queria fazer com nós. Meu marido tinha sido um de mim que só. Não morava perto de gente, não. Aí nós só morávamos distante dos outros. Aí depois que ele morreu, fiquei com 4 filhos. Aí eu me juntei com esse daqui. E depois que eu me juntei com ele, melhorou mais a minha vida. Queria ter mais um homem, filho do homem, que eu não tenho, não, só é mulher. Minhas 4 é mulher. Eu queria um filho homem pra mim. Eu sempre gostei de ser dependente, ter as coisas com o meu próprio suor. Sempre gostei de trabalhar. Era pra mim ter nascido um homem, porque tudo que o homem faz, eu faço. Eu tiro açaí, eu peço de caçoeira, eu de arrastão, de flecha, faço tudo que o homem faz. As mulheres levavam um monte de filho, porque não tinha mais quem deixar. O marido às vezes dizia assim, ah, eu não vou ficar não, tu quer ir, mas tu vai ter que levar, porque eu não fico. Aí as mulheres levavam. Embora que eu tomei a decisão de formar família, mas eu não queria continuar como foi a minha avó e a minha mãe, nessa mesma rotina e dar conta de tudo, e ainda não ter a... Não ter nenhuma oportunidade de saber como é o mundo lá fora. A senhora costumava brincar? Costumava. E aquelas brincadeiras? Boneca. Da... Ah, brincar de boneca. Brincar de boneca. Sozinha ou com suas irmãs? Eu gostava muito. Minhas coleguinhas, minha irmã. Aí eu brinquei de boneca até, muito, até grande. Mas aí a senhora dividia seu tempo brincando de boneca e cortando seringa? É, ou... nós tínhamos tempo. Eu não brincava de dia, mas brincava de noite. Ele fazia medo a nós. Nós ia ver bicho, nós ia ver coisa. Porque nós brincávamos de boneca de noite. Até nós grandões. Por tema abandonar a boneca. Se a senhora estivesse vivendo, por exemplo, a sua juventude hoje, a senhora teria casado, teria ter filho, a senhora teria estudado, teria se formado? Mudança é um processo. E estamos em processo, na verdade.